Sí, Bonocci, aquí nos estamos junto con Robert Franz, que está el actual capitán del equipo de Real Rincón. Naturalmente, a Bonocci no porta arriba el terreno junto con su compañero, ¿no? Esa es de B, que en su última juega, la de B, su de tres, no, la de B, un cachicorá, camina natural, automáticamente, bota queda un juega a fo. Y ya, nos estamos puntando ahora aquí, con esta sin su mesa ahora aquí, de halftime, camina Real Rincón, está perdido un panada y Kiko con esta mira e segui e desarrollo di ewega pa di dos mitar. Ah, buenos dias. Dank voor de oportunidad. Bom, ja. Mirando com mim mesmo, não porta de ewega, mas sentindo-me malo, sei da sowieso. Mirando para mim mitar. Bom, ja. Falta algum par de passe, porque tu passa vai malo. E vou estar mirando com falta a mim, Leite Pauleta, que é parte do motor na de ewega. Vou estar mirando com falta, não. De pau de clave, Leite Bolet, Ami, Tevon e Igmar. Pero a war bota realizar assim, um ega perdi a war aqui, corrobonda, um ronta baitin, um ega perdi a war aqui, eta botava um step atrás. Então, isso aí significa que lá nos bisa, se score, mas se quer assim aqui, eta vira um down, um uphill para bosso. Então, bosso não tem como se subir e zero, para soma, bosso não está um ega atrás de parte de Belter 6. Com bota querer, ou bota esperança, ou bota bisa. Esse aí não tem problema, passou com que vai vir e vuelta de 4, nos lota den. Ya, la misa francamente, me don gaife, más visa bon ya mirando. E mucho na aquí, nan había we pa un ganan bala. Na visa ku gana pere of empata. Nos sigue bien o nos bien e di dos, nos bien turco timba su nos, den kaya 4 nos está seguro. Ando mirando ta me woki, di do mi ta aquí. Ma kabi ko ma sa ku nan a woi. Nando bien otro estrategia de wega. Passou até até, ele foi apiado, está perdido o terreno, passou dar um gano bolando, pegou aqui, ele está vindo delanteiro, o único juros sem parte, não vai virar, e parte esquerda, e temos delanteiro aqui. Ok, esse é um danke na Robert Franz, éxito com a equipe de Real Rincón, e nós está mirando o portal em transcurso de mais wega na Gutin, nós lo chamava cerca como capitão de Real Rincón, para dar alguma informação. Ok, danke, Prem.